Papo Reto, BJ. Apresentação, Alexandre Leno. É isso aí, rapaziada. Estamos aqui mais um Papo Reto. O nosso vereador eleito, o Everton Júlio Menzinho, né, aqui em Itabira. Ele vai estar mandando um recado aí para essa juventude aí, jovens em ação. Então, galera, acabei de ser empossado agora, vereador, aqui da nossa cidade, Itabira. E um outro recado especial para todos que me assistem neste momento. Trilhar um novo caminho, um novo futuro, né? Eu acho que a esperança dos brasileiros de Itabira e, no modo geral, foi acendida. Então vamos que vamos construir uma cidade, um país melhor. É isso aí. Programa Papo Reto PJ. Quero cumprimentar todos os vereadores, né, empossados hoje, os parabéns. Quero cumprimentar minha parceira Laura, vice-prefeita, meu amigo Nozinho, deputado estadual, Dr. Paulo Tavares, prestigiando esse evento. Um abraço a todos vocês. Um abraço muito especial à minha família aqui presente. Convidamos o vereador presidente da Câmara Municipal de Itabira para o biênio 2017-2018, Neilson Dias Freitas, para o seu pronunciamento. Meu nome é Everton Neizinho, é isso, liderança forte que chega representando a comunidade, que há muito tempo não tinha representante na Câmara, a comunidade de Fênix, Balsa e adjacentes. Betânia, não é isso, Everton? E que desenvolveu um trabalho maravilhoso ao longo desses anos, levando ao conhecimento através da imprensa, com as suas filmagens, mostrando todos os problemas que tinha aí na cidade, e agora eleito vereador, que tive a oportunidade de ter também na nossa coligação. Projeto Jovens Abençoados. Diga não às drogas. E sim a Jesus e à vida. Uma simples atitude de ajudar para aquilo que é de Deus.